e mi aga happy na ma me tutto tutto ti bene uscire con me. Começando mais um vídeo, e no vídeo de hoje, mano, finalmente esse rap foi lançado, cê é louco, velho. Depois de tanto tempo, o rap do Zoro foi lançado. Então, galera, fiz esse vídeo aqui com todo carinho pra vocês. Deu muito trampo, mano, deu um trampo pra caralho pra fazer tanto vídeo quanto desenho, beleza? O desenho passou de 13 horas e pra um desenho de anime com a pintura mais blocada, é um tempo bem longo, beleza, mano? Nosso canal tá quase chegando a 11k, não sei se chegou ainda, mas galera, se inscreve aí, por favor, dá essa força aí pra nós, beleza, mano? Vou tá repostando todo mundo que marcar o meu desenho nos stories lá no Instagram, beleza, mano? Inclusive, se você não me segue, cara, tá aí na descrição o link do Instagram, beleza, mano? Segue lá, por favor, tô sempre interagindo, tentando inovar nas caixinhas de pergunta. Então, mano, segue lá, beleza? Tamo junto. E galera, compartilha esse vídeo aí pra um amigo, mano, eu tenho certeza que ele vai gostar. Compartilha aí pra aquele amigo que nem acompanha canal de desenho, mas gosta de anime, gosta do Zoro, velho. Eu tenho certeza que ele vai gostar, beleza, mano? E se você é novo aqui, mano, por favor, clica aí nesse botão vermelho de se inscreva, velho. Você vai estar me ajudando demais e, lógico, seja bem-vindo, beleza, mano? É vídeo toda semana com dicas, testando materiais ou só com uma musiquinha mesmo no fundo, né? Então, mano, dá essa moral aí pra gente, beleza? Galera, eu dei o meu máximo nesse desenho, tanto é que tem partes do esboço que eu não mostrei porque já faz muito tempo que eu tô fazendo esse desenho. Eu tô fazendo esse desenho desde quando anunciaram o Drop 777. Então, mano, faz muito tempo que eu tô fazendo. Muito tempo que esse desenho tá aqui parado também, beleza? E agora, finalmente, eu consegui terminar ele, né? Com a música do Zoro. E, galera, comenta aí embaixo o que você achou da música do Zoro, beleza? Nesse vídeo aqui, mano, eu vou passar uma dica muito importante pra vocês, galera. Não confie no Ciano, galera. Tamo junto. Fique com o vídeo. Eu fui derrotado de novo. Dessa vez eu não morri por pouco. Então estou tão distante do sonho. Você pode me ouvir. Eu prometo pra você. Eu posso morrer, mas nunca mais eu vou perder.
crescendo o mundo.